E aí, como é que tá? Faz tempo já que você voltou, né, cara? Tem uns meses já. Sim, eu voltei no final de maio. Final de maio. Dia 23 de Deu para pegar um pouquinho de maio, calor? mais especificamente. Você foi para Oi? Cardiff? Você foi para Cardiff em março? Não, dia 16 de abril. 16 de abril. É, já tava esquentando, né? Já tava assim um frio mais ameno, né? É, eu peguei alguns dias de um frio, assim, de 1, 2 graus, mas a maioria dos dias. Legal. E aí, cara, como é que foi essa experiência? Inicialmente você tava com essa viagem planejada para antes da pandemia, né? Quando veio a Exato. pandemia, você foi adiando, adiando, adiando. Passaram-se 2 anos praticamente, né? E aí você conseguiu embarcar. E como Bem, que foi assim em relação à sua viagem pós-pandemia? Porque ainda estava meio recente, né? Fronteiras ainda com restrições e tudo mais. Como que foi a sua chegada em Cardiff? na verdade, eu não vi mais muitos vestígios em relação à pandemia, assim. Já estava mais tranquilo. Já estava bem mais tranquilo, as restrições Entendi. e tal. Então, tá, foi. Felizmente eu fiz essas reprogramações, né? Foram três reprogramações, né, Cauê? Verdade, né, A cara? ideia inicial era ir em maio de 2020. Aí depois eu reprogramei para fevereiro, que inclusive foi 21. uma dica toda. Fevereiro de 2021. Daí, chegando próximo, novamente reprogramamos para fevereiro de 2022. Chegando próximo, essa data foi reprogramado para abril. É verdade, cara, verdade. E eu digo que felizmente, sabe, apesar da ideia ter ido antes, felizmente fizemos esses ajustes aí. Eu já não tinha tanta restrição na escola, eram todas aulas presenciais, Sim. Uso de então, muito bom. máscara ainda estava obrigatório? Não, não. Ah, que legal, entendi. E foi tranquilo assim, você teve algum caso de Covid na escola enquanto você estava lá? Porque você ficou na acomodação da escola, né? Eu fiquei numa host family, Ah, que verdade. na verdade era só o homem, né? Então tava ele, eu e ele em Aí você casa, mais um. bem, bem tranquilo. E era um Wallis, como é que é o mesmo a pessoa que é nativa de País de Gales? Ele, na verdade, ele não é nativo, ele é americano. Americano. Ah, entendi. Então o Sim. sotaque era bem Ele mais é. de boa assim para você. Ele era americano. Você fez 3 meses de curso na Celtic, né? Não, deu um mês, Um mês. 60 Ah, horas. você foi para ficar mais porque você ia fazer um mochilão. Ah, verdade. Então, Exato. peraí, vamos voltar um pouquinho em relação à sua experiência com a Celtic, né? Eu confesso que inicialmente, quando nós visitamos essa escola a primeira vez em 2015, assim, ficou bem impressionado, cara. Mas eu tive lá de novo em 2018, 17 ou 18 agora, não me recordo. E, cara, fiquei assim, pô, eles estavam com uma acomodação tão bonita, cara. Eu falei, pô, que legal, cara, os estudantes ficarem aqui, né? Como que foi sua experiência, assim? Atendeu as expectativas? Gostou do curso? Como que foi? Em relação à escola, qual é muito bom, uma estrutura muito boa da escola lá, uns prédios, inclusive com a arquitetura de lá mesmo. São dois prédios que a escola tem, daí essa Certo. parceria em relação à acomodação. E os professores também, a maioria nativos, bem legais e bem dinâmicos em relação a hoje vou chegar num horário um pouquinho diferente, então bem bem bom assim. Localização da escola também bem bem legal. 15 Entendi. minutos de caminhada, tava na escola. Que legal, cara. E você conseguiu curtir Cardiff, sim? Porque Cardiff, cara, é uma cidade que tem uma estrutura de metrópole, assim, praticamente, né? Tem um centro bem vasto, um comércio também bem diversificado, os mercados, tem aquele, como se fosse um mercadão muito bonito lá, né? As Um mercado público. arquiteturas, enfim, de época, né? As igrejas ainda preservadas, o castelo. O que que você curtiu assim? O que que você conseguiu aproveitar em Cardiff?
Eu confesso que eu gostei muito da cidade em si. Ela tem, você mesmo falou, sabe, ela é uma cidade grande, esse conceito de metrópole, porém, a gente se sentia muito em casa. Claro que para mim é um mundo É diferente, tipo uma então tudo era capital com ar novo. de interior, né? Exatamente. Então, transporte muito bom. Às vezes que eu utilizei o transporte público, muito bom. Então, Certo. ele tinha muitas rotas, praticamente a cidade inteira. Em termos de limpeza, assim, uma cidade muito limpa, muitos parques, Legal, muito, legal. muito legal mesmo. Você Igreja chegou a também. visitar o castelo? Sim, visitei. Bonito, né, cara? Porque assim, a gente morou na Irlanda e, pô, na Irlanda os castelos são só ruínas mesmo, assim, né? Só as paredes e não tem telhado. Cara, lá tem o castelo com tudo, cara. A cama, as louças, assim, tudo, cara, preservadinho, os carpetes, cara, é impressionante, né? Isso aí. Tem o Castelo Central, lá de Cardiff, lá, né? E essa lateral que fica essas acomodações que você cita aí. Bem, bem legal Entendi. mesmo. Muito preservado. Entendi. Bem bacana. E, cara, como que tava a escola, assim, o mix de nacionalidade? Tinha mais brasileiros lá com você? Tinha uma brasileira só, de Ah, São legal. Paulo. Ela fez 3 meses de curso, se não me falha a memória. E tinha pessoal da Arábia Saudita, tinha pessoal da Colômbia, tinha um do Kuwait também. E Bem, assim, bem, a bem legal maioria tudo. devia ser árabes, né? Sim. É, Árabe. o governo saudita, né, incentiva muito os árabes a fazerem intercâmbio de inglês no Reino Unido. Então as escolas, assim, cara, são abarrotadas de sauditas, né? Em relação às suas viagens, assim, o que que você conseguiu aproveitar? No momento que você estava de fato, né, de férias, deu para aproveitar alguma coisa do que você aprendeu na escola para usar durante as suas viagens? E para onde você foi? Sem dúvidas, Cauê, eu procurei viajar todos os finais de semana, inclusive o Ah, que transporte é legal! muito acessível. Ali mesmo, em País Transporte de Gales. tanto de trem, quanto de ônibus, Foi para quanto Londres? de avião. Eu fiz um trecho de avião. Na verdade, eu fui para. Na última semana, eu fiz 4 países. Mas, no primeiro final de semana que eu estive lá, eu fui para Bristol. Eu fui de ônibus para Inglaterra, né? Eu não conheço o Bristol, é bonito? Bem bonito. No outro final de semana, que tinha um bank holiday, eu fui para Manchester e Liverpool também. Fui para Londres no outro final de semana. E O que que você também visitou lá em bem Londres? pertinho. Ah, praticamente todos os pontos turísticos aí Turísticos, né? mais A conhecidos. ponte, a London Eye, Museu de Cera, chegou Isso. aí? Museu de Cera, não. Não, também ainda não fui. Também ainda não fui. Eu Mas fui longe foi pra já caramba caminhando só lá. pra visitar a passarela 9 e 3 quartos lá do Harry Potter. E Eu também a Obey Road, que é aquela famosa foto dos Beatles, né? Atravessar na faixa lá, que na verdade ficou meio confuso o negócio. O pessoal falou que todo mundo vai tirar foto lá, que é o ponto turístico, mas que na verdade não é lá o ponto, é mais pra frente e tal. Mas é que porque justo ali fica a gravadora de um dos discos deles, da maioria dos discos, na verdade, né? Que é a, não sei que é lá, Records. É alguma coisa, Obey também, que é o nome da rua ali, né? Legal. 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 E o que que você achou assim do povo britânico, assim, cara? Era o que você esperava? Você chegou a ter algum contato, mesmo que seja assim, passageiro, com alguém? Sim, eu procurava almoçar todos os meios dias num pub. E Certo. sempre com muita gente. E daí acabava conversando com um, com outro, uma pessoa de mais idade, às vezes, uma pessoa mais nova. Algum colega de outra turma. Então, Legal, legal. eu gostei bastante do povo, assim, são bem receptivos em relação aos turistas. Então, Cara, bem, bem desculpa que legal. o pequenininho apareceu aqui.
Minha esposa não chegou ainda, cara. Ela foi no mercado, eu falei, olha, eu tenho entrevista às 6h30, não demora aqui, ó. Já são 20 para 7, ela não chegou ainda. Fala oi pro tio. É o Bruno. Legal. Fala, oi, Bruno. Oi. Tudo bom? Fala, tudo bom? Tá aprendendo a falar, tá com 2 anos. Vai lá assistir desenho com o Raoni, o papai já vai. Vai querer ficar aqui, cara. Então vamos continuar. Vamos continuar assim Ele mesmo. quer participar. Isso. Mas eu gostei bastante. Inclusive, o povo do Reino Unido eu achei mais receptivo que, por exemplo, em outros países. Por Ah, exemplo, sim. Bélgica, França. Ah, Eles sim, não cara. fazem muita questão de conversar em inglês. Sim. É, a Isso é uma coisa Bélgica, que ficou embora bem seja um. claro. Deixa o papai falar com o tio. Embora a Bélgica seja um país bem turístico, França também, né, cara? Realmente, eles não fazem muita questão. E mesmo que você fale o idioma, cara, é assim. Itália, França, Bélgica, assim, cara, são países que acho que eu não sei, é meio que cultural. O britânico, eles são pe pessoas assim, embora eles não façam tanta questão assim de ser seu melhor amigo, como o brasileiro tem essa cultura, né, de conhecer a pessoa, já chamar para sair, não sei o quê. É, o fato é que essas outras culturas, eles são, o britânico, né, eles são muito cordiais, assim, eles são muito cavalheiros, né, educados. Mas não tanto quanto na Bélgica, na Itália e tudo mais. Bruno, me dá só um segundinho, cara. Calor aqui hoje, cara. Até abrir a janela aqui pra ver se dá uma refrescada. Se eu ligar o ventilador, fica barulho. Barulho. Aí toda vez que Tá assim, eu tô ótimo. usando um programinha aqui, que a hora que você tá falando, eu corto só pra você. Aí eu dou enxugada aqui. Pra não aparecer Ah, muito, cara. Mas vamos que vamos. tu tá onde? Agora. Cara, eu tô em Piracicaba, interior de São Paulo. Ah, Cidade famosa, assim, né? No interior de São Paulo, por causa do turismo, da pamonha, né? Acho que no Brasil inteiro deve rodar o carrinho da pamonha, né? Pamonhas de Piracicaba. Enfim. verdade. E Brunão, cara, e aí, assim, você já teve alguma experiência antes dessa, de sair do Brasil, assim, viajar e precisar do inglês de fato? Não, É a foi primeira a vez. primeira viagem anterior. Legal. Primeira E o que vez. você sentiu assim, cara? Você acha que fez alguma diferença esse 1 mês, assim, para você poder passear, conversar, né, se virar nos 30, assim, durante sua viagem? Com certeza, Cauê. Na verdade, É. eu tinha dois objetivos principais assim em sair do país. Um deles era de fato conhecer o exterior, o mundo fora do nosso quarto, né? Chegar à Certo. conclusão de que o mundo é maior que o nosso quarto. Com certeza. E o outro era colocar em prática o inglês em si, né? Numa situação real, assim. Eu costumo falar para as pessoas o seguinte, né? Porque o pessoal sempre me pergunta: pô, mas eu só posso fazer intercâmbio de 1 mês. Será que eu vou aprender a falar inglês em 1 mês? Eu falo, cara, aprender ninguém, só se você for o Einstein, assim, cara, não tem como, né? É, você precisa de um tempo imerso no país para você conseguir. Mas assim, se você já tem alguma noção, nem que você tenha estudado 1 ano de inglês, e você fica mais 1 mês estudando no país, cara, dá uma bela desenferrujada, assim, né, cara? Você se solta. Então, uma coisa é você sair do Brasil e mochilar, precisar usar o inglês todo enferrujado. Outra coisa é você fazer 1 mês de aula imerso ali com os professores nativos, não tem nenhum brasileiro para você conversar em português, ou seja, você tem que estar naquele ambiente de aprendizagem dia após dia, o dia todo, e aí sim você usar, né, o seu inglês na prática para uma viagem, cara. É uma boa diferença, imagino, né? Sim. É um contexto bem diferente. E eu acredito que eu fui bem feliz nessa estratégia, sabe, de ficar 1 mês em período de estudo, mesmo que eu aproveitei muito nos finais de semana. Fui para Inglaterra, fui para essas 4 cidades que eu citei, e no final do período fazer esse mochilão, né? Legal, Incrível, legal, muito legal. incrível. Bacana, Brunão. Pô, cara, fico feliz aí que você tenha conseguido aproveitar, né? E mais feliz ainda em saber que, pô, assim, uma dica tão simples, né, que a gente tenha dado, talvez tenha salvado o seu intercâmbio, porque imagina se você embarca em fevereiro de 2021, chega lá e, blum, lockdown.
Caraca, meu, puta Então, dinheirão. Vou ter que ficar aqui trancado no quarto agora e depois ir embora pro Brasil. Que adiantou, né? É, pô, legal, cara. Fico feliz mesmo. E em breve, quem você tá no Rio Grande do Sul, né? Qual que é a cidade aí? Marau. Marau. Aí que tem aquela cultura do churrasco no chão? Não, é mais para a fronteira. Ah, Nós tá. fizemos aqui também, mas é mais comum na fronteira mesmo. Qual que é a cultura mais marcante aí? Chimarrão, alguma coisa assim? É, a gente toma bastante chimarrão aqui, o próprio churrasco aqui, não o costelão, mas o churrasco, com certeza. E aqui, Legal, legal. nessa cidade em específico, é a cultura italiana, né? Ah, Então, assim. sim. Tem uma colônia grande de italianos aí, descendentes. Descendentes italianos aqui. Entendi. Legal. Então, a Bacana, cara. O dia que a gente comida estiver passando forte. por perto, Rio Grande do Sul, vou dar um toque para você levar a gente em algum lugar legal. Se você não se importar, Claro, né? claro. Tá Não, não. bom, Brunão. Chega aí, vamos conversar. Legal. Obrigado aí pelo seu feedback, viu, cara? Tá bom, Então, então, tá. Brunão. Obrigado aí pela força, pela Abração. paciência, viu? E bom final de semana aí para você, meu velho. Vamos se Eu que falando. agradeço pela oportunidade de Imagina. compartilhar a experiência. Tamo junto. Valeu. Abração, Abraço. tchau, tchau.